Então vamos lá, moleque, hoje a gente vai fazer rally de caminhonete. Que merda, hein? Paranauê, Paranauê, a dança da terra, já viu? A dança não. Da terra ou não? Já vi não. Nunca viu a dança da terra? Hoje eu vou mostrar a dança da terra com essa Ranger aqui, tração traseira e 4x4 ao mesmo tempo. Tá bom. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa. E vocês devem estar se perguntando aí por que cacete eu tô de óculos. Galera, tá um sol ali, mano. E esse sol ali tá impossível filmar esse vídeo pra vocês. Então, eu tive que colocar esse óculos. Será que tá chave ou não? Move it, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Mais ou menos. Até que ficou chave, né, mano? De óculos. E, galera, é o seguinte. Eu prometi pra vocês em um vídeo anterior que eu ia fazer um vídeo fazendo um rally com a caminhonete. Só que, galera, eu não encontrei uma pista de rally porque eu sou burro. Isso mesmo, galera. Eu sou um inútil e eu não consegui uma pista de rally pra vocês. Me matem, vai. Quem vai dar o primeiro tiro? Vai, joga pedrada, mano. Já tem um monte de gente brigando comigo no comentário mesmo. Então, galera, é o seguinte. O vídeo de hoje a gente vai fazer um rally de caminhonete. Um rally de caminhonete. O que é que eu vou fazer? Eu tô aqui nesse espaço de terra lindo e maravilhoso e eu vou testar a potência da caminhonete de verdade, porque não dá pra mim testar a potência dela no asfalto. Tem que ser na terra, tem que ser no habitat natural dessa belezinha aqui, né, mano? É, mano, o bagulho é doido. Essa caminhonete aqui, pra quem não sabe, ela é alugada e eu vou fazer um teste com ela, porque eu já tenho que devolver esse troço. Então eu vou fazer um teste com ela hoje. Vamos testar o jeito que é a tração dela. Vamos tentar dar um cavalinho de pau com ela. Vamos tentar fazer um burnout com ela. Mano, o vídeo de hoje vai ser muito top. Então eu queria pedir pra você que ainda não é inscrito no canal, já para tudo que você tá fazendo e se inscreve aqui, porque só quem é inscrito acompanha todos os vídeos que eu posto aqui todo dia. Todo dia tem vídeo novo nesse canal. Esse canal tá ficando uma loucura. É o canal dos loucos da cabeça, né, irmão? E bom, galera, eu vou começar os testes aqui agora. Vamos ver o jeito que vai ser isso aí. Vamos ver se a caminhonete é forte mesmo. E vamos ver se vocês vão gostar do vídeo. Deixa o comentário aqui abaixo do que você tá achando, beleza? Porque eu tô lendo todos os comentários e isso não é migué. Eu leio mesmo. Eu leio e fico acompanhando tudo, mano. E às vezes eu fico mó bravo com os comentários, sabe? Tem vezes que fico feliz, tem vezes que fico bravo. Um bagulho é doido. E antes da gente começar a acelerar esse negócio e jogar terra aqui pra todo lado, vamos colocar uma meta de like nesse vídeo. Faz tempo que eu não coloco uma meta de like. Então vamos bater aqui 100 mil likes por esse rally de caminhonete. Beleza? Vamos agora. Agora o bagulho vai, mano. Eita, pega. Galera, vocês viram o jeito que a caminhonete sai louca, mano. Jogou a traseira ali mais do que eu imaginava, mano. Mano do céu. Agora sim a gente tá curtindo o rolê de verdade, hein, mano. Eu vou dar uma ré aqui, por quê? Porque senão eu vou encher minha câmera de terra e eu tô de boa disso hoje. Ranger, hein? Meu Deus, deixa eu até erguer o vidro aqui, porque senão eu já tava comendo terra pra todo lado.
Galera, vocês viram o jeito que foi o cavalinho de pau com o negócio. E agora eu vou filmando daqui de dentro pra mim conversando com vocês um pouco no rolê, né, mano? Deixa eu só ver se o drone não tá no chão ali pra não atropelar o drone, né, mano? Meu Deus do céu. E falar pra você, o negócio aqui tá bruto. Tô fazendo uma cavuqueira aqui na terra, mano. Lembrando, galera, que não pode fazer isso no meio da rua, no asfalto. Por isso que eu tô aqui nesse espacinho de terra aqui, tá ligado? Segura, Marco! Ó o cavalinho de pau, Marco! Nossa, parecia que ia capotar o negócio! O que é esse negócio arrastando? É um barulho, você viu? Um barulho estranho. E, mano, é muito zica, tá ligado? Tipo assim, ela fica molinha, galera. Ela pega e, tipo assim, fica mó de boa o negócio, ó. E bom, galera, vocês viram o jeito que é o negócio. Eu vou ligar 4x4. Olha aqui o jeito que é que liga 4x4. É só colocar aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês no 4x4. Primeiro, olha o jeito que ela arranca com o 4x4 desligado. Agora, ó, você vê, ó. Desligado, ó. Já patinou, vocês viram? Ela já patinou? Agora eu vou mostrar pra vocês o jeito que é quando você arranca com o 4x4 ligado. Dá muita diferença. Eu tinha filmado agora há pouco, só que eu tinha deixado a GoPro aqui e a GoPro tava dando erro. Não tô entendendo minha GoPro, mano. Minha GoPro não tá colaborando comigo. Bom, vamos ver aqui em 4x4, porque na 4x4 a gente zoa. Ó, em 4x4, galera, se liga. Aqui, ó, você coloca aqui 4. Tá em 4x4 agora o negócio. Se liga na hora que arranca na 4x4 o jeito que é o negócio. É muito top, mano. Se liga, ó. Caramba, velho. Caramba, o drone tá tirando racha com nós. Eita, pega. Depois que deu uma jogada de lado, eu fiquei com medo de puxar o cavalinho de fora. Pessoa, você capota, galera. Se capota, o Mike tá ferrado, galera. E bom, vamos pegar, vamos tirar dessa 4x4 aqui, porque essa 4x4 aqui arranca demais, demais. Tá se divertindo aí, mano? Ué, só alegria, filho. Eita, ladies and gentlemen. Nossa, ela dança, hein, velho. Bom, galera, vocês viram aí o jeito que foi brincar com a caminhonete nessa terra. Foi muito louco. E, mano, eu sério, eu se diverti muito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ter que devolver agora essa caminhonete, porque, sério, ninguém aguenta mais ficar andando de carro alugado, né, galera? Vocês já estão metendo a boca em mim, falando pra mim pegar e parar de alugar carro. E essa caminhonete aqui, igual eu tinha falado, a locadora pegou e acabou arrumando ela pra nós só pra gente experimentar um dia. Então, nesse um dia, a gente pegou e fez essa brincadeira aqui pra gente testar. E, mano, foi muito top. Foi muito top mesmo. E, bom, galera, vamos encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece, deixa o like, beleza? Quem não foi inscrito ainda no canal, não esquece de se inscrever, porque eu tô trazendo vídeo aqui todo dia, beleza? Bom, vamos nessa. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima. É nóis, valeu, fui! Hellcat.